Never thought I'd be so far from home. Never thought a love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. You do what you can, you just get through it. Bom, gente, vamos lá, né? Caiu o disjuntor da nossa casa, Osvaldão. É, eu já até sei o defeito, ó. Começa a acender a luz lá, eu sei que o disjuntor, ó, ele tá molinho, ó. Ou seja, ele tá fraco esse disjuntor. Ó. Tá velho. Ele fica caindo, ó. Ó, agora, beleza. Só isso aqui, ele já... Ponto. Dá uma mexidinha, gente. Volta pra dentro da Kombi, que vai dar tudo certo. Vamos ver, vamos ver. A luzinha não pode acender, hein? Pode acender a luzinha. Olha lá, problema solucionado. Gente, Kombi é um relacionamento que você aprende a cuidar dela. Tá tudo bem. Bora seguir viagem. Deixa a boia. Pô, cai desmaiado. Enche, enche a boinha. Você ficou pensando em trazer uma? Falei pra você que eu tava soprando, soprando, soprando. Putz, não saía do lugar essa boia. Vida dura. Tomando um sol no meio da água. Vou ficar bronzeadinho. Tava com saudade já disso, viu, Fran? Você não tava? Eu tava. A Kombi. A Kombi ali. Amor, traz uma breja. Vou pegar. Como se pega um peixe, gente? Vem, peixinho, vem! Olha o peixinho, o jeito que vem. Vem! Essa é a pescaria, gente. Olha lá, ó. Vem, peixinho, ó. Só balançar a cerveja, gente. Olha lá. Olha, vem rápido. Tava longe, já tá aqui. Falou em cerveja. Não, tem que pôr você desce na minha mão. Como eu vou beber, eu não sei. Não, dá assim, a gente dá um jeito pra tudo. Olha lá. Pronto, nenê. My wristwatch is broken. My shoes are untied. Time is a ticking, so is the tide. But I am not worrying,
things are what they are. Come rain or come shine or a shooting star. I've been to the south, been to the north, east and the west, the middle of course. I may have been astray, but I've never been lost, never been beat by the road I've crossed. I guess I've been lucky to some degree. Fala, Franchile, o que é que nos prepara, Franchile? Tapioca com tomate. É gostoso? É. Mesmo? Sei não. Já tem alguma coisa pronta aqui, é isso? Depois. Não tá pronto ainda? Não. Uma fome. Vamos passear um pouquinho então. Vamos ver. Lugar que estamos. Em Araras. A estradinha que traz até aqui. Muito bom, né? E aqui uma mata virgem, ó. Que gostoso. Dá pra passear. Vamos ver. Aqui dá pra entrar. Bem em frente. Ó. Olha, folhas secas. Quanto é lado. Linda, né? Muito lindo, lugar bonito, hein? Chique, hein? Olha isso. Frutas caídas no chão. Laranja, hein? Aqui o outro deck. Um deckzinho ali, ó. Lindo, né? Onde era um tour completo, hein, de onde a gente. A gente tá. É muito gostoso mesmo. E claro que a composta faz parte da paisagem, né? Coisa linda. A Fran lá dentro. Cozinhando, como é que chama mesmo? Tapioca. Tapioca? Uhum. Lá trabalhando. Vocês que têm curiosidade, fala um oi aí pro outro ângulo, Fran. Ah, é. Tá aqui em cima. I waited for hours, but you never showed. You were all my heart knew, but that's all I held on to. But you let go. We met over coffee on 17th Street. As easy as that when two souls meet. We said I'd do for worse or better, promised to hold on forever, but you let go. Nobody